Continuamos na base 5, Phobos Lab. Começamos aqui com esse canal de ácido. Vamos pegar aqui munição. E logo ali temos o cão demônio que já percebe a nossa presença. Assim que atiramos, vários inimigos já sabem que estamos aqui na base. Esta base começa a ficar bem mais difícil, com vários inimigos chegando ao mesmo tempo. Estamos quase no final do primeiro episódio. Vamos começar ali pelo fundo. Aqui na sacada, chegamos até o final e esta ponte é montada. Ali tem o Imp tentando andar na ponte. Vamos voltar aqui pelo corredor e subir na escada. Ali embaixo, vários zumbis. Vamos primeiro eliminar esses zumbis, para ficar mais fácil quando passarmos na parte aí embaixo onde estamos matando esses zumbis. É só dar uma de sniper aqui pela janela. Pronto, vamos eliminar esses galões. E atrás dos galões tem uma parte secreta também, com munição de shotgun. Vamos seguir pela ponte que montamos. E chegamos aqui para pegar o cartão amarelo. Mais inimigos em outra parte que vamos acessar logo em seguida. Vamos voltar aqui pelo caminho e vamos passar pelo ácido correndo, que ali tem uma parte secreta também. Vamos sair aqui. E a parede é aberta. Vamos seguir pela porta, pelo caminho que nós limpamos pela janela naquela hora. Ali na janela, mais inimigos em uma parte que vamos acessar posteriormente. É bom porque assim já limpamos a área. Vamos voltar para passar pela porta que tem a chave amarela. Logo na porta aqui tem um elevador, matando todos os inimigos aqui por cima antes de descer. Assim fica mais seguro. Agora sim vamos descer e vamos seguir pela parte da esquerda, descendo as escadas. Assim que pisarmos na parte marrom, a parede aqui do lado vai abrir. Então vamos com a metralhadora. Ok, vamos subir novamente as escadas pela direita. E ali vários zumbis chegando. Vamos continuar descendo. E vamos agora para a parte marrom. Mais zumbis. Um poço de ácido com um interruptor do outro lado. Já vamos apertar o interruptor. Primeiro vamos coletar alguns kits de medicamento que tem aqui nesta parte. Agora sim. Quando nós formos para o outro lado, os pilares descem. Vamos voltar, vamos subir aqui nesse pilar e vamos pegar a armadura que tem aqui em cima. Descemos
Passamos para o outro lado para os pilares descer novamente. E subimos de novo no pilar. Que no outro lado aqui tem munição para arma 4 e arma 2. Vamos descer novamente e vamos para a parte secreta. Atrás daqui do kit de medicamento. Abrimos. Roupa para andar no ácido. Abrimos de novo. E no final temos o item que aumenta 100% de energia. Vamos seguir pela esquerda. E aqui nessa parte que desceu. Vamos subir. Parede falsa. Mais uma parede falsa. E aqui temos um teleporte. E o item de invisibilidade. Aqui tem várias paredes falsas. Aqui uma parede que abre com o cartão azul. Vamos aqui no teleporte e saímos na parte inicial. Agora aqui subimos as escadas desta parte que abriu em razão daquele interruptor que apertamos. Agora aqui nessa parte azul, vamos com a bazuca para limpar a área. Vamos com a shotgun. Aqui adentramos a parte azul. E vamos aqui nesta outra parte do lado aqui. Para pegar o computador que monta o mapa completo. E agora vamos aqui nesse interruptor. Saímos aqui nesse corredor. Meio escuro. Vamos até o final do corredor. Onde descemos as escadas e tem um interruptor. Logo aqui, tem um cão demônio. Vamos apertar o interruptor. E ali abre uma porta. Vamos derrubar esse cão demônio. Que vai querer subir. Pronto. Agora vamos passar pela parte azul, onde é uma área muito escura. Já vamos aqui para a parte esquerda. Bem encostado na parede, outra parte esquerda aqui. E vamos achar o óculos, que faz com que enxergamos no escuro por 2 minutos. Esse item é muito especial. Por 2 minutos podemos enxergar toda a área. Sem nos preocuparmos com ataques surpresas. Vamos coletar os itens no chão. Agora vamos aqui nesta parede onde tem aquela parede que era aberta com a chave azul. A porta de saída. Aqui tem 3 cães demônio. No Ultra Violence aparece esses 3 cães demônio no final. Nas outras dificuldades, essa parte é livre. Não tem inimigo. É bem para pegar de surpresa mesmo. Vamos coletar os itens que estão faltando, né? Para ficarmos mais munidos. Vamos ver se tem algum item faltando por aqui. Não, vamos embora então para a base 6. Na próxima semana, a base 6.